Salve, salve, rapaziada! Mais um videozão pra vocês aqui do nosso canal. E no vídeo de hoje, família, vamos mostrar aí mais uma peça que chegou do nosso projeto da Paraty Track Field, rapaziada. Então, se você ainda não é inscrito no canal, já se inscreve, deixa aquele like brabo pra fortalecer a gente aí. E marcha, chama na vinheta, filha, esqueça. Nossa aparatosa já tá aqui já. Vamos ver aqui que tá, o controle tá meio sem pilha, sem bateria. Vamos ver se eu consigo. E foi. Bom, rapaziada, a peça já tá aberta aqui, ó. Opa. Vamos ver se eu consigo tirar ela daqui. Já tá aberta, que eu precisei conferir, né, se tava tudo certinho. E agora eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu fazer outro esqueminha aqui também. Aí, bom, rapaziada, essa foi a peça que chegou, né, pra gente. Estamos montando, pra quem não sabe, a gente tá montando aí o projetinho na Paraty Track Field. Então provavelmente logo menos essas rodas aqui vão sair fora da Paraty. Não sei que roda eu coloco ainda, provavelmente eu vou colocar as Pro Star. Não é certeza, ou as 15 da Paraty Track Field original. Beleza, então essas rodas provavelmente vai sair fora da Paratosa. Outra coisa, esse para-choque aqui, pra quem acompanha nós mais tempo, já comprei a frentezinha dela. Já faz um tempo que tá guardada. Então provavelmente a gente já vai tirar amanhã, tirar o para-choque, pra poder fazer a furação certinho e colocar a frentezinha. Também vai sair vídeo pra vocês, beleza? Mas no vídeo de hoje, a brincadeira é essa aqui, rapaziada. Hoje, ó, soltei lá no Instagram lá alguma coisa aí, mas não falei o que que era. Mas, rapaziada, nossa próxima pecinha aqui, braba. Criançada saindo da escola aqui, ó. É o volantão da Track, rapaziada. Olha isso. Você tá maluco, mano. Você é louco. Que volante muito louco, mano. Olha isso. Vamos pra dentro do carro aqui. Rapaziada, esse assento aqui. Vamos lá. Vem, família. Você tá louco, olha isso. Vamos tirar ele do plástico aqui, ó. Vou tirar ele aqui, calma aí, já volto com vocês. Bom, rapaziada, esse daí foi a nossa aquisição nova aí, ó. Não é um volante original, rapaziada, até porque o volante original da Track Field tá mais de R$1.200 o original. Então, não é original, rapaziada. É um paralelo, mas é um volante muito bom. Muito bom mesmo, a pegada dele é bem top. Provavelmente eu vou fazer, ó, tá vendo essa costura aqui, ó, que fizeram nesse? A pegada do volante fica diferenciada, tá vendo? Aqui, ó. Eu vou fazer a mesma coisa nesse daqui, beleza? Mas é isso, família. Aí, ó, mais uma peça que chegou da nossa paratosa. O bagulho vai ficar como? Você tá doido, mano? Tô até vendo já, o bagulho muito louco. Muito louco mesmo. A gente já vai ver se já faz a instalação agora aqui, ou se deixa para fazer a instalação depois. Beleza? Mas é isso aí, ó. Mais uma peça da nossa paratosa chegou com sucesso. Fechou? Acompanha os vídeos aí, ó, da nossa Paraty. Provavelmente próximas coisas que a gente vai mudar vai ser aqui a partir de painel. Acompanha os videozão, fica ligado aí, que a Paraty vai ficar braba, beleza, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, curte, comenta, compartilha, beleza? Acompanhe os próximos vídeos e marcha, tamo junto.